voltando para a questão do Team Khabib, né, cara, da AKA, dessa galera do Abdul Manap, como é que você viu, né? Uhum. O que você acha que é o caminho, Durinho, ali? A gente viu agora, o Brasil perdeu dois cinturões seguidos, né? A gente perdeu primeiro com o Charles, com o Makachev, depois agora com o Patrick, semana passada, com o Usman Nurmagomedov. O que, que te salta aos olhos com relação a essa equipe? Onde você acha que é o caminho para trabalhar ali e neutralizar esse jogo dos caras? Ah, tem que evoluir no wrestling. Eu acho que muita gente fica falando de wrestling e sambo e tudo. Tem que trabalhar junto, cara. Eu acho que não tem, tipo, a nego ficar, jiu-jitsu é melhor que o wrestling. Fica essa disputa, o wrestling ou o jiu-jitsu. Meu irmão, faz os dois, mano. Faz os dois. Um vai melhorar o outro. O Islam e Makachev é bom pra caramba porque tem o jiu-jitsu também. O moleque é bom de jiu-jitsu. Ouvi falar muito o Rocky Hold, que treinou bastante com ele, e o André Fialho também treinou bastante com ele. O moleque é muito bom de jiu-jitsu. E tem um wrestling de alto nível. Daí o moleque ajusta um pouquinho a trocação, cauteloso ali. Você vê que a trocação dele não é nada fulminante, mas é um moleque que tem uma técnica em pé. Então, tem uma defesa boa em pé, se movimenta bem, a queda de alto nível, jiu-jitsu de alto nível, pum, virou campeão. Então, eu acho que, pô, toda a galera do Brasil e todos os brasileiros, tudo, a gente tem que começar a fazer muito mais o wrestling. Eu acho que essa junção no Brasil era muito Muay Thai, né? A galera chute boxe, aí ficava muito o chute boxe, veio muita gente dessa era, e Carson Gracie, jiu-jitsu, muita gente dessa era. Mas tá aqui trocação e jiu-jitsu, mas e o meio termo? Meio termo é o wrestling, então tem que estar treinando. Que é a luta que define para onde vai o confronto, né? É o que define, não adianta nada a gente ter um cara faixa preta, campeão mundial de jiu-jitsu, mas não consegue derrubar, bro. Daí o cara fica bom na trocação, fica bom no boxe e tal, mas e aí, não derruba, o jiu-jitsu cai. Então, eu acho que é isso, eu acho que a gente tá faltando isso pro Brasil meio que dar um boom. É o cara que, tipo, o Glover foi campeão porque bota bem para baixo, o Charles foi campeão porque bota bem para baixo. Todo mundo que foi campeão no Brasil, ele é a maioria, né? Não todo mundo. Tem um bom wrestling, foi buscar isso. Então, eu acho que a galera que está chegando, essa nova geração, não adianta ser só especialista em uma coisa. Tem que ser bom em tudo. Tá com oportunidade, tem um patrocínio, vai para a Rússia, bro. Vai treinar o wrestling, vem para os Estados Unidos. Sabe? Tá chegando, tem que estar com wrestling bom. Então, é procurar uma academia que tem o wrestling. Hoje em dia a gente tem bons treinadores de wrestling no Brasil. Tem o Cada Nova União, esqueci o nome dele. Ele é o Patolino. O putz, como é o nome dele? Não, é o Pirata. O Pirata é um cara bom de wrestling, que já tem um puta conhecimento. Tinha o Jaúd, não sei se ele ainda tá no Brasil. Daí tem o Capitão América, que tá lá com a galera do Pitbull. Tá lá no Natal. A gente tem um moleque na Cerrado lá, um cubano bom pra caraca de wrestling, que tá lá na Cerrado também, o Luiz. Então essa galera tem que fechar esses espaços, sabe? Tem que, o jiu-jitsu do Brasil é muito bom, a trocação do Brasil é muito boa. Agora tem que ir pra Natal, porque treinar um wrestling não dá pra ir pra Rússia, não dá pros Estados Unidos, vai pra Natal, vai pra Brasília, fica um pouquinho lá, vem pro Rio, faz, meu irmão, dá uns treinos a mais. A gente tem que evoluir no wrestling.